Sérgio Lopes, que Deus te abençoe pelo seu aniversário. Quero oferecer essa música para Deus, para todos que estão aqui, para você, com uma singela homenagem. Que Deus te abençoe. Você que está em casa, adore ao Senhor comigo. O amigo que eu encontrei me surpreendeu. Quando todos me deixaram, ele me acolheu e sarou minhas feridas, das algemas me livrou. E falei do meu dilema e ele me escutou. E falei do meu passado e me perdoou. Isso teve um alto preço que ele já pagou. Me mostrou as mãos feridas por amor de muitas vidas. E uma dessas muitas vidas era eu. Aleluia. Quem nesse mundo amor tão grande pode ter, de entregar a própria vida sem temer? Eu não conheço ninguém. Quem já sentiu a dor de ser cravado em uma cruz, pagando pelo preço que não cometeu? E olha nos olhos de quem tanto mal lhe fez, e sem ressentimento ofereceu perdão. Quem pode ser melhor amigo que o Senhor? Oh, oh, oh. Que pelo servo a própria vida renunciou. Pode ser melhor amigo que o Senhor? Ele está aqui, que pelo servo a própria vida renunciou. E falei do meu passado e me perdoou. Isso teve um alto preço, ele já pagou por você. Me mostrou as mãos feridas por amor de todos nós que estamos aqui. E uma dessas muitas vidas era eu. Oh, eu sinto Deus aqui. Quem nesse mundo amor tão grande pode ter, de entregar a própria vida sem temer? Quem já sentiu a dor de ser cravado em uma cruz, pagando pelo preço que não cometeu? E olha nos olhos de quem tanto mal fez e sem ressentimento ofereceu perdão. Quem pode ser melhor amigo que o Senhor? Que pelo servo a própria vida renunciou. Ele pagou um preço na cruz, renunciou. Exaltado. Eu não conheço melhor amigo que o Senhor. Aleluia. Aleluia.
cura, Senhor, liberta. Quebra correntes de drogas, de vícios. Famílias estão sendo destruídas, Senhor. Porque pessoas não entendem ou não sabem do teu grande amor. E que o teu sacrifício muda tudo isso, Senhor. Toca essa vida agora, Senhor, que está abrindo seu coração para ti, libertando. Mães, choram comigo agora. Por filhos, há poder no sangue de Jesus, Pai. Opera agora pelo teu poder que sentimos aqui fluindo, Senhor. Em nome de Jesus. Glorifico o teu nome, Senhor. Glorifico o teu nome. Operando milagres. Oh, aleluia. Te glorificamos, te adoramos, Pai. Anunciamos o teu poder enquanto tu estendes a tua mão para operar sinais e maravilhas em nome de Jesus, o teu santo filho. Aleluia.